evento muito bom, muito bem organizado em todos os aspectos aqui. A corrida está muito boa, o tempo muito agradável. Excelente. A primeira corrida minha aqui no revezamento aqui Pão de Açúcar, mas muito bom. Parabéns aí aos organizadores. Então aí no evento, GPA Clube, aí mais um evento patrocinado aí pela Lescal, show de bola. Vamos participar aí da corrida também. Estamos curtindo. Já é o quarto ano que a gente participa, né, do evento, e ano que vem a gente vai estar aqui de volta.